Bom dia, meu povo, tudo bom com vocês? Aqui comigo tá tudo bem, graças a Deus. Mais um vídeo aqui no canal, espero que vocês gostem. Pois é, minha gente, tomei meu cafezinho aqui, depois eu vou fazer um xarope. Meu marido tá muito gripado. Depois eu vou fazer um pão de girimum, aqui chama de girimum, mas todo lugar tem abóbora, né? Mas aqui é girimum mesmo. Pois é, minha gente, pois vamos que vamos, e vamos fazer, e vamos assar milho na fogueira, vamos fazer a fogueira de São Pedro. Vamos lá, que a gente tá fazendo aqui, vou mostrando tudo pra vocês. Olha o tanto de fartura aqui de girimum, gente, olha aí, ó. Esse daqui, ó, esse daqui também. Ó, e ainda tem esse daqui, ó, aqui no chão, ó. Ai, muito grande, esse aqui é muito pesado, dá nem pra me pegar. Ave Maria, como é grande. Ave. Aí. Olha o tamanho do bichão. Minha gente, nós vamos precisar de limão, beterraba, ó, tá molinha, mas presta. De cebola, de alvarisco, ó, e corama e hortelã. E açúcar, né? Vou aqui descascar pra vocês e vou mostrar tudo como é que eu faço. Eu vou colocando aí na panela, vamos colocar o açúcar, vamos botar 2 colheres de açúcar. Olha aí. Aí depois a gente bota a beterraba. Pois é, minha gente, coloca a beterraba e depois vai colocando o açúcar de novo por cima. Duas colheres de açúcar todo tempo, ó, botar as camadas e 2 colheres de açúcar. Aí nós vamos colocar agora a cebola. É pra ser cebola roxa, mas não temos, a gente bota qualquer uma, viu? Aí colocamos as camadas de cebola e colocamos de novo as 2 colheres de açúcar todo tempo, viu? E agora nós vamos colocar as camadas de limão. Esse limão é grande. Olha, bota as camadas tudinho e depois bota de novo o açúcar por cima. Aí vice-versa, aí vai colocando de seguida. Depois as ervas. Colocar aqui o açúcar. Aí depois você vai colocar as corama, que chama corama. Aí você pinica todinha. Você corta com a mão mesmo e vai colocando. Aí depois você coloca de novo o açúcar por cima. Agora nós vamos colocar um alvarisco. Ó. Aí, em seguida, colocamos de novo o açúcar. Depois a gente coloca o hortelã. Pois é, aí depois vamos colocar no fogo, para apurar, para cozinhar. Ele cozinha só com água mesmo, dele mesmo. Precisa colocar água não, viu? Pois é, vamos colocar. E quando tiver assim, ó, aí já tá bom, viu? Tá grossinho já. Só apagar e deixar esfriar. Ó, você vê que tá molinho.
Você apaga e deixa esfriar. Ela bota na garrafa quando tiver frio. Olha aí. Tá ótimo, já tá bom. Pois é, minha gente, nós vamos fazer nosso pão de abóbora. Aqui a gente chama de jerimum, mas é a mesma coisa. Pois é, já tá cozida, amassada. Olha, aqui tem 2 xícaras. Aí eu acho melhor pesar. Essa aqui dá 385 gramas. Aí também tem mais a margarina, ó. 2 colheres de margarina. Olha, essa margarina, ó, é 60% de gordura. A original que a gente faz, pão, bolo, essas coisas, 80% de gordura. Mas a gente não acha que, a gente só acha essa daqui, né? Aí também inclui a massa, viu? Às vezes não dá certo, precisa mais de massa por causa da margarina, que ela é muito líquida, viu? Ó, essa aqui é 60% e a original mesmo que a gente faz é 80%. Para fazer bolo, pão, isso tudo é de 80%. Mas por aqui não tem, nas bodegas aqui que chamam aqui no interior não tem, só tem mais essa daqui. Mas a gente faz assim mesmo, né? Pois é, pois vamos lá. Temos 2 ovos, ó, é pequeno. E também tem o fermento. E 3 colheres de açúcar e o sal é meia. A mesma colher para medir, é só uma só mesmo, viu? Se você for medir só nessa daqui, para dar certo. E foi botar 2 colheres de margarina com essa daqui. Que às vezes você bota com um, aí com o outro você bota outra maior, aí não, às vezes não dá certo. Aí tudo inclui na massa. Aí é mais massa também. Mas é seu gosto, né? Se você quiser botar mais açúcar, se quiser botar mais margarina, mas aí inclui mais as massas. Pois é, aí a gente precisa também de meia xícara de água que tá ali no fogo já pra amornar. Tá ali, ó. E aqui tem 700 gramas de farinha de trigo. Se a gente não tiver uma balancinha, também pode botar 5,5 xícara de trigo, né? Aí também precisa do bol pra gente colocar dentro, viu? Vamos lá, vamos começar. Primeiro de tudo, a gente coloca aqui o fermento. O açúcar. Vamos colocar água. Olha aí. Colocar meia xícara de água. Aí depois nós vamos mexer a água com açúcar e o fermento até dissolver todo o açúcar, viu? Mexendo. Até dissolver todinho o açúcar e a gente começa a colocar os outros ingredientes. Depois a gente coloca os ovos. Se preocupe que os ingredientes vai ficar na descrição do vídeo, viu? Depois o sal.
gente bota uma xícara de farinha de trigo. Gente, agora você coloca a margarina e fica mexendo, que agora que ela vai amaciar a massa. A massa fica assim, bem grudenta, viu? Mas é assim mesmo. Aí, minha gente. Agora só cobriu. Colocar papel plástico filme por cima. Fica melhor de crescer. Aí a gente aqui no cantinho. Agora vamos limpar a sujeira, né? Olha a sujeira que dá. Muito sujo, mas a gente limpa tudo. Minha gente, aí sobrou meia xícara de trigo ainda, olha. Dá pra polvilhar as formas e também polvilhar a massa. A gente já tá frio o mel e vamos coar e vamos colocar dentro do vidrinho, né? Dentro de uma garrafinha. Olha aí, fica bem vermelhinha, gente, olha. Aí, minha gente, fica bem vermelhinho, viu? Bem azedinho. Nós vamos modelar nosso pãezinho, vamos pesar tudinho aqui na balança, 100 gramas tudinho. Aí depois nós fazemos. Olha como cresceu, olha. Vamos tirar aqui.
Passou 40 minutos. Depende do lugar, né? Aqui no Ceará tá quente agora. Assim mesmo, viu? Ela fica grudando, viu? Mas você vai colocando a massa e ela vai voltando normal. Ai, minha gente, aí, ó, eu não tenho bancada. Aí foi o jeito de botar aí um plástico filme nessa tábua aí pra gente espalhar a massa. Mas vai dar certo, se Deus quiser. Vamos botar a massa aqui pra gente pesar, viu? Vamos botar aqui só pra gente tirar os pedacinhos e pesar 100 gramas, 102 e tanto que der. E depois nós vamos botar ali tudinho, os pedacinhos pesados. Vai dar certo. Quem sabe um dia eu compro uma bancada e dá certo. Nós vamos botar tudinho, 100 gramas. Vou botar. Aqui tem. Vamos fazer as bolinhas. Tá aqui tudinho, 100 gramas. Depois nós faz as bolinhas. Vamos colocando massa, porque isso fica grudando, viu? A massa é grudenta, mas dá certo. Vamos lá. Tem uns que vai dar 100 gramas, outros que vai dar mais, mas faz parte.
Tá tudo feitinho. Agora nós vamos cobrir, vamos deixar descansar por 35 minutos. E, minha gente, os outros que eu fiz, olha aí. Eu vou botar aqui para cobrir, para descansar também. Olha aí, minha gente, tá com 35 minutos, ó. Já tá no forno. Vou colocar lá no forno, né? Como tá bonitinho. Olha, esses carocinhos aqui é da abóbora mesmo, viu? Esse aqui eu pincelei gema de ovo, olha. O que eu fiz por último, minha gente, olha. Minha gente, isso aqui já tá assado. Agora a gente bota só uma margarinazinha por cima. Olha, minha gente, como esse aqui tá lindo, brilhoso. Olha, esse aqui, pra lembrar vocês que eu não passei a gema antes de botar no fogo, viu? Tá aí, ó. Passei só a margarina aqui por cima, quando tá assado. Minha gente, esse daqui que eu passei a gema de ovo, você lembra? O jeito que ficou, ficou mais douradinho. Gostei mais desse. E meu marido gostou do mais moreninho. Mas eu gostei, eu amei, viu? Muito cheiroso ele. Gostei de fazer, muito fofinho. Aí, minha gente, esse pedacinho aí é de abóbora, viu? De girimum dentro, viu? Porque ainda ficou uns pedacinhos, mas eu acho bom assim. Olha, muito fofinho, vai comer com café. Muito gostoso. Olha, gente, vamos comer um pãozinho aqui comigo, com um cafezinho. Tudo de bom, minha gente. Muito gostoso. Você nunca fez pão? Faça esse pão que é muito bom, viu? Muito fácil. Muito fácil de fazer. Vamos lá. Qualquer pessoa pode aprender. Essa milho na fogueira, minha gente. Olha o tamanho da fogueira. E você já passar de fogueira? Que no interior sempre a gente passa de fogueira, de maninha, de comadre, de compadre. É bom demais. Bora lá assar nosso milho. Olha o tamanho do meu espeto, ó. Cabo de vassoura. Que é muito quente lá. A gente tem que pegar um cabo de vassoura. São João disse, São Pedro confirmou. Vocês vão assistir meu vídeo porque Jesus Cristo mandou. Viva Jesus Cristo! É parecido assim, viu? Passar de fogueira. Bom, minha gente, comer milho sabe pecado. Olha aí. Comer milho sabe pecado aqui.
É que gosta de milho assado aí, ó. Bom demais, minha gente. Muito gostoso. Olha o nosso beija-flor. Já tão nascidinho. Vocês sabem que quando o beija-flor bota os ovinhos aqui perto de casa, diz que é boa coisa, boa saúde, bom, tudo de bom pra gente, né? Olha aí, o beija-flor veio fazer o ninho dele bem pertinho de casa, aqui no jardim. Fiquei muito feliz que o beija-flor veio fazer o ninho dele bem aqui pertinho de casa. Muito bom. Muita fartura para nós, se Deus quiser. Que Deus abençoe todos nós, né, minha gente, com saúde e paz nas nossas vidas. E vamos ficar aqui, né, com a nossa fogueira, vamos ficar curtindo aqui. Passar mais milho, né, minha gente? E vamos olhar aqui a fogueira. Meu marido não quer aparecer que tá sem blusa, que é melhor mesmo. Vamos ficando aqui, né? Vamos assar mais milho e vamos ficar olhando para a fogueira. Eu gosto, viu, minha gente? Tá olhando aqui para a fogueira, queimando. É uma terapia pra gente, viu?